Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o pastor Antônio Júnior e hoje eu estou aqui com o Lamartine Pozzella mais uma vez e nós vamos falar de um assunto que é muito atual, que é a intolerância. Você já deve ter presenciado isso, você entra aí nos sites da internet e qualquer matéria, pode ser uma matéria de desastre, tragédia, as pessoas elas falam, parece com raiva no coração ou com um sarcasmo. Pessoas cínicas, sabe? Fazem comentários sem respeito algum pelo ser humano. E o que é mais triste? Dentro da igreja eu tenho visto isso, sabe? Brigas entre denominações. Nós vimos aí o caso da política, As pessoas não aceitam mais. Antigamente não, você podia defender aquilo que você acredita, você podia expor suas razões. Hoje em dia as pessoas nem isso querem mais, Elas não aceitam diálogo. Exatamente. Você não concorda com elas, é agressão. É uma raiva, é uma coisa esquisita, olha, né? Faz é verdade, até mal pra gente. É verdade. Então, antes de nós falarmos sobre esse assunto, se inscreve aqui no meu canal. Nós temos colocado um vídeo por semana aqui do nosso bate-papo. Tem sido uma bênção. A gente tem lido os comentários e é tão bom saber que as mensagens estão esclarecendo as dúvidas, estão ajudando vocês. Muitas delas a gente ora no final. Então se inscreve aqui no meu canal e vai também lá no canal do Lamartine. Eu vou deixar aqui na descrição o link do canal dele, tá bom? Então, nós precisamos refletir, Será que, até que ponto, nós podemos expor a nossa opinião na internet? Porque isso eu vejo que tem trago muito mau testemunho, Pessoas, às vezes por um detalhe, Já aconteceu demais aqui comigo no meu canal, Às vezes um detalhe que eu falo, a pessoa não concorda, ela não aceita. Olha, já me chamaram de falso profeta, de tanta coisa, sabe? A pessoa nem conhece a minha vida e vem falar como se eu fosse um cara que não é de Deus, sabe? Então, nós devemos refletir, Será que nós estamos aceitando a opinião dos outros, Antigamente tinha aquela rixa, Católico, evangélico. Hoje em dia já espalhou por tudo e os próprios cristãos estão brigando entre si. Com coisas pequenas, E às vezes, por exemplo, eu gosto muito de falar sobre Apocalipse. Eu sou um pastor estudioso. Eu estudo há muitos anos a palavra. Eu estudo teologia, estudo história, sociologia, filosofia. Mas eu tenho um amor especial pela volta de Jesus. E eu estudo esse tema desde a minha conversão. Conheço todas as teorias e tal. Às vezes, porque uma pessoa não crê em alguma coisa que eu digo, ela simplesmente me xinga, fala, você é um idiota, você não sabe de nada, ou então é um falso profeta. Eu fico assim muito impactado como as pessoas estão cheias de ódio e não de Deus. E às vezes até por questões religiosas, elas acabam se odiando. É verdade. Agora no ano da política, é incrível como dentro das igrejas as pessoas se dividiram. Amizades acabaram por causa da pessoa ser incapaz de tolerar o outro. Existem muitos motivos, Júnior, de intolerância. Tem a intolerância religiosa, Tem a intolerância de costumes, Pessoas que não aceitam os costumes dos outros. Tem a intolerância por causa de opção sexual. E nenhum desses temas, queridos, nenhum desses temas pode ser motivo para que o nosso testemunho dissemos como Jesus, que ama o semelhante, a despeito de quem ele seja, justifica. Aliás, eu queria até ouvir a tua opinião, porque eu sinto que a igreja está perdendo a oportunidade de falar do amor de Jesus. Jesus, quando ele veio pregar, ele falou do seu amor. Ele veio para salvar, ele não ficou discutindo as leis. Os fariseus sim queriam pegá-lo, dizendo que ele estava quebrando a lei. Ou seja, eles estavam se preocupando com a periferia, discutindo que ele não podia curar no sábado. E Jesus falou, vocês tiram o seu boi num sábado, quando ele cai num buraco, a sua ovelha, por que eu não posso salvar e curar um filho de Abraão? Então, eu penso que é a mesma coisa, a gente perde tanto tempo discutindo temas periféricos. Gente, ninguém vai ser transformado antes de ter Jesus. Você citou uma coisa antes que a gente estava falando aqui, uma frase que eu achei sensacional. O que que acontece? As pessoas querem mudar o comportamento das outras. Você tem um parente aí que não é cristão, você quer mudar o comportamento dele. Você acha ruim dele ir numa festa, um exemplo, Sendo que aquela pessoa não tem o entendimento que você tem, não tem a mesma fé, Então,
nós precisamos nos colocar também no lugar das pessoas. Mas você usou uma frase. Exatamente. Nós queremos mudar o comportamento das pessoas e Deus quer mudar o nosso coração. É isso. Porque Ele sabe que se Ele mudar o coração da pessoa, a mudança do comportamento é uma consequência. Nós vemos um exemplo aqui, né, daquela mulher flagrada em adultério. Jesus não condenou aquela mulher, não julgou aquela mulher, porque aquela mulher, ela acostumou a enxergar o amor somente pelo lado sexual, sabe? Uma mulher que aprendeu de uma forma errada, né? Tentando satisfazer uma carência da alma dela. E Jesus foi além, sabe? Então Jesus demonstrou amor e Ele falou, vai e não peques mais, né? Por que que Ele falou isso? Para que não sucedesse coisa pior, porque ainda vigorava a lei, sabe? Se os homens pegassem ela e Jesus não estivesse por perto, e aí? O que que seria da vida daquela mulher? É verdade. Então, Jesus em momento algum falou do comportamento dela, né? Ele liberou aquela mulher e falou, você está livre, eu não te condeno, sabe? Então, nós precisamos parar, eu sempre falo isso quando eu vou aconselhar alguém, pare de ter raiva do pecado dos outros, sabe? Olhe para os seus próprios pecados, não estou falando que você tem que concordar, não. Você não tem que ser a favor de tudo e você não deve expor sua opinião, sim. Existe um lugar para você discutir a respeito disso. Por exemplo, qual é o fórum para você discutir sobre questões de comportamento? É no Congresso Nacional. Quando alguém tenta impor uma lei, usar Exatamente. O Judiciário, usar o Supremo para legislar no lugar do Congresso, temos que nos levantar contra isso. É. Aí realmente precisamos lutar, porque não pode haver desmando, não pode haver por parte daqueles que querem viver uma vida liberal, uma atitude de querer impor sobre também aqueles que são conservadores uma mudança de comportamento. O que eu estou dizendo, gente, é que nós temos que amar. Amar as pessoas, porque as pessoas não vão mudar aquilo que elas são se elas não tiverem Jesus. É o Espírito de Deus quem vai realmente operar uma transformação. É verdade. E não é só, não estamos falando só de questões comportamentais, como sexo, orientação sexual, estou falando de tudo. Estou falando do indivíduo que é linguarudo, que é bocudo, que agride as pessoas. Ele não vai mudar se o Espírito Santo não fizer uma obra na vida dele. Ele não vai mudar se Deus não começar a ensiná-lo. Agora, se nós que somos os discípulos de Jesus, e Ele diz, nisto conhecereis que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Se nós não amarmos, nós vamos ser mais um tipo de religioso. É verdade. E não vamos ser instrumentos de abraçar aqueles que Jesus abraçou. É verdade. Jesus, Ele transformou. E é interessante, porque todas as pessoas que eram párias da sociedade se sentiam bem com Jesus. Falou tudo. Os beberrões gostavam de estar com Ele, né? As prostitutas. E o que que acontece hoje? Não, esse povo foge de nós. Exatamente. Porque eles acham que nós somos pessoas que não amam, que não sentem pessoas a dor. Que vão apontar o dedo. E tem uma certa razão. Por exemplo, vamos falar aqui de uma coisa que acontecia muito, mas hoje, graças a Deus, o povo está se conscientizando. Piadas racistas. As pessoas contavam piada racista como se aquilo não machucasse. É verdade. Mas você já imaginou você passar a vida inteira sendo rebaixado por causa da sua cor? É muito ruim. Então, uma pessoa que não sente a dor do outro, ela vai ferir, ela vai ser intolerante. Ah, mas é uma brincadeira. É uma brincadeira porque não é com você. É verdade. É uma brincadeira que fere o outro. E vou te falar uma coisa. O bullying acontece dentro da igreja. É claro, acontece em todo lugar. Não só dentro da igreja, mas dentro da igreja também. E olha, quando você tem um filho, uma pessoa que é negro ou adotou uma criança negra e você sente a discriminação, aquela dor é muito grande. É verdade. Essa dor deveria ser em todos nós. E graças a Deus, porque a nossa sociedade, o jovem de hoje, ele não suporta mais racismo. É verdade. Ele não suporta mais preconceito. Ele não ri das brincadeiras. É. Agora, existem outros tipos de intolerância. Como, por exemplo, a intolerância com os homossexuais. Tem também. Gente, tem bastante, né? Quem de nós não tem alguém que ama, que é homossexual? Então, não tá certo também ficar brincando, fazendo gracinha, entendeu? Essa brincadeira machista que muitas vezes as pessoas fazem até dentro da igreja. Exatamente. Isso não vem de Deus. As pessoas sofrem por viverem assim, entendeu? Por terem o preconceito da sociedade. Agora, a gente quer que essas pessoas amem a Jesus. Se nós somos os primeiros
a empurrá-los da igreja, quando eu estou dizendo nós, não sou eu nem o Júnior, estou falando dos evangélicos. Sabe, gente, Jesus ama todas as pessoas, independente da situação dela. Então a gente tem que ter um outro comportamento, intolerância tem que sair da nossa vida, né, Júnior? É verdade. Em tudo. Em tudo. Mesmo que a pessoa esteja falando a pior baboseira do mundo. Você tem que respeitar o direito dela, crer no que ela crê. É, por isso que eu acho que é importante, quando alguém te conta, né, olha, você ficou sabendo o que o fulano fez, ou você viu alguma coisa que não é de acordo com o que você acredita, fique em silêncio, sabe? Porque às vezes a gente fala umas besteiras, né? E a gente fala daquilo que está no coração, né? Às vezes é algo que realmente você não gosta do que a pessoa fez. Mas, sabe, não precisa ficar jogando na cara, né? Não precisa ficar, como você falou, ficar fazendo piadinha, né? Então, tá faltando amor. E Jesus falou que a nossa bandeira tem que ser o amor, né? Então, é o que foi falado, se nós não demonstrarmos o amor, né, nós vamos ser só mais um. Pessoas que criticam, que agem com preconceito. Um exemplo, né? Você é de qual igreja? Igreja Batista. Igreja Batista. Palavra viva. Eu sou da Igreja Presbiteriana do Brasil, né? E nós temos uma comunhão. Por quê? Eu decidi não ficar discutindo, né, a diferença, o batismo, a aspersão, a imersão, coisa, sabe? Nós somos cristãos, falamos a mesma língua. E se eu estivesse aqui com uma pessoa da congregação cristã, eu ia buscar conversar com ela o melhor possível. Aquilo, né, que nós concordamos. Contar, né, minhas histórias, meus testemunhos, a pessoa também, sabe? Pessoas da Assembleia, eu já... Aliás, eu não sei o que o povo da Assembleia tem comigo. 80% dos lugares que eu vou pregar é gente da Assembleia, se identifica comigo. Eu também me identifico muito, mas eu sou de uma igreja tradicional. Então, eu acho que precisa ter isso, sabe? A gente olhar para o foco, que é a mensagem do Evangelho, né? Vamos falar das coisas de Deus, vamos deixar de lado as diferenças, né? Porque, até mesmo porque isso não vai interferir na nossa salvação, né? O principal é se você tem Jesus ou não, e é isso que nós devemos, né, falar sempre. Amém? Você sabe, Júnior, que eu fui a um spa há um tempo atrás e chegou lá, né? Eu tô precisando perder peso, né? Aliás, tem gente que comenta assim, olha o tamanho da barriga dele, eu tô lutando, tá? Eu tô te falando sério. Eu tô orando para ir, Deus, tô fazendo algumas coisas para emagrecer, mas eu fui passar aí uma semana no spa e lá tinha um grupo de apoio para as pessoas falarem das suas dificuldades e tudo. E cada um foi falando. E aí uma pessoa se abriu e disse, eu me sinto rejeitado, fui rejeitado pela minha família, fui rejeitado por muitas coisas na sociedade, porque eu sou gay. Sabe, falou aquilo chorando, sabe? Eu senti tanta compaixão, assim, pela dor dele, quando compaixão significa não pena, tá? Compaixão é sentir com, é padecer com. E chegou no fim, a pessoa que estava ministrando ali, fazendo a dinâmica, falou assim, olha, você vai abraçar alguém desse grupo. Eu fui dar um abraço nele, um abraço bem apertado. Eu falei, olha, eu quero dizer que você é muito corajoso, eu admiro a sua coragem, você é uma pessoa adorável, você é amável. Eu abracei, beijei. Nos tornamos amigos. Olha, que passamos a semana inteira conversando das coisas. E aquilo, nem nós nos esquecemos, entendeu? É. Aquilo não estava entre nós, porque eu conheci o coração daquela pessoa. Olha, eu fico pensando, gente, a gente não pode ter intolerância só porque o outro é de direita ou de esquerda, porque o outro é gay ou hétero, porque o outro, entendeu, é evangélico ou espírita. Nós temos que amar o próximo, porque Deus amou o mundo. Então eu acho que se a igreja, se os cristãos eles amassem de verdade, né? Porque quem não tem um filho que seja homossexual, ou um parente, ou um irmão, quem tem vai sentir a dor e vai amar. É. Então por que a gente não pode amar todo mundo a despeito dessas coisas? É verdade. A melhor forma de nós conseguirmos amar é nós pensarmos se aquela pessoa fosse o nosso irmão. Né, de família mesmo, né? Porque é impressionante, a gente tolera mais fácil os pecados das pessoas mais próximas. E o que nós deveríamos ter com todas as pessoas, não só com os nossos familiares, com os nossos amigos, é empatia. Amém. Sentir o que o outro sente. É. Sabe, então, queridos, o preconceito, a intolerância não combinam com Jesus e nem com o cristianismo.
Vamos arrancar isso da nossa vida. Vamos arrancar isso da nossa igreja. Vamos arrancar isso da nossa sociedade, porque isso é abominável, é execrável. É. E, infelizmente, isso levanta uma grande barreira para que o nome de Jesus seja pregado. É isso que eu tinha a dizer, Júnior. Não sei se você tem mais algo a falar. Não, é isso. Então, vamos, né, ter essa mudança de comportamento, pensar antes de falar, porque as palavras machucam. E sempre se perguntar o que Jesus faria nesse caso. Amém? Espero que vocês tenham gostado aí, pessoal. Amém. E deixa aí o seu curtida. Se inscreve aí no canal do Lamartine, no meu. E até o próximo vídeo. Deus abençoe. Um beijo no seu coração. Thank you.